Olá, sejam muito bem-vindos à comunidade de marketing digital. Eu sou a Bianca Becker, sou consultora aqui do Sebrae, sou responsável pelas comunidades digitais do Sebrae Paraná. A gente está aqui para gravar um conteúdo super legal para você no tema autenticidade nas redes sociais, um tema que está super em alta para você conseguir se comunicar, para você conseguir estar na sua rede e agir da melhor forma para atrair seus seguidores, para converter seus seguidores em clientes. Estamos com uma pessoa super especial, uma convidada super especial aqui com a gente, que é a Catiúcia. Oi, Cati, seja bem-vinda. É Oi! um prazer ter você aqui com a gente. Muito obrigado, Bi, pelo convite. Estou muito feliz. Espero que a nossa conversa hoje consiga agregar para a comunidade. Então, a Kate, ela é administradora por formação, apaixonada por marketing. Ela é dona da agência Concílio Soluções em Mídias, onde ela trabalha com gestão de redes sociais e consultorias para pequenos negócios. Kate, conta para nós o que que é essa autenticidade nas redes sociais. É um tema muito batido, mas que poucas pessoas aplicam, né? Hoje, se a gente for olhar as redes sociais, as pessoas elas tentam manter muitas vezes um personagem. Só que isso não é sustentável a longo prazo. São coisas diárias do teu dia a dia, da tua rotina, do teu trabalho que vão se conectar com aquelas pessoas, né? Acabou que com as influencers digitais que mostram, né, a maioria delas uma vida perfeita, as pessoas acham que nas suas redes sociais elas também precisam ter uma vida perfeita, não é bem assim. E a autenticidade, ela está bem conectada com a humanização, né, nas redes sociais, com essa questão de pessoas querem se relacionar com pessoas e não com marcas, não mais com empresas. Como que pode ser feita essa humanização nas redes sociais? Então, assim, Bi, quando você faz um conteúdo, muitas vezes você faz um conteúdo mais pensando em você, empresa, do que em quem está te assistindo. Então, muitas vezes a gente tem que tirar o chapéu ali do empresário e se colocar na posição do cliente. Quando você vai assistir aquele conteúdo como cliente, você ia gostar do que você está assistindo? Então, muitas vezes você só produz o conteúdo. Algumas vezes para cumprir tabela, que é o maior problema hoje nas redes sociais, né? As pessoas acham que volume de conteúdo é qualidade e não é. Então, eu acho que essa questão da humanização é realmente pensar pessoa a pessoa. Então, pessoas precisam de pessoas para tudo, né? A gente vê hoje grandes players do mercado, Magazine Luiza, que foi aí quem começou. Quem começou mesmo foi a C&A, né? Que ela tinha o Sebastião, então acho que foi uma das primeiras marcas que realmente teve um rosto para representar a empresa. Logo depois veio a Magazine Luiza com a Magalu, e foi aí, tá vindo uma sucessão de empresas que tem um rosto por trás, porque é isso que conecta, a pessoa quer saber quem está por trás. Eu acho que é importante, Kate, a gente entender exatamente isso. Nós teremos pessoas nas nossas redes sociais que chegaram agora. Nós precisamos ter uma vitrine, né? Conteúdos voltados para essas pessoas que estão chegando agora. Elas precisam saber o que a gente faz, o que a gente entrega, como que nós podemos ajudá-las. Mas tem um outro perfil, que é aquela pessoa que já nos conhece, está ali há bastante tempo, talvez tenha a vontade de consumir o produto, o serviço que a gente oferece, mas ainda não está pronto. E também tem as pessoas que já passaram por essa etapa, porque aqui a gente está falando de um funil, né? Tem as pessoas que já chegaram, elas já entenderam, já compraram, se relacionaram com você e foram embora. Como que a gente faz para resgatar essas pessoas? E tudo isso, quanto mais conteúdo autêntico, essa conexão, essa atração, ela acontece de forma mais fluida e natural. O mais importante, eu acho que é você conhecer a sua persona, né? Saber quem é o teu cliente ideal. E não só saber quem é o teu cliente ideal, como quem você não quer atender. Então, muito se fala da persona, do público-alvo, mas não se fala daquele perfil que você não quer atender, coisas que você não quer abrir mão. Não quero deixar de ser a Catiúcia, que tem os valores que tem, para atender um cliente, até porque isso é insustentável a longo prazo.
Vamos entrar um pouquinho mais na prática, porque o pessoal aqui da comunidade de marketing digital, eles gostam de saber na prática como fazer. Como ser mais autêntico? O que a gente pode fazer de estratégia, de ações diárias? Eu acho que a autenticidade está muito ligada à transparência também. Então, quando você entra no perfil de uma pessoa e está lá o maisinho, a pessoa não postou stories, você entra no feed, a publicação faz, nossa, mais de 6 meses que não é publicado nada no feed dessa pessoa. Mas no, na prática mesmo, né? As empresas conseguem trazer esse conteúdo mais autêntico, dinâmico, principalmente dentro dos stories. Dentro dos stories, dentro do Reels, que é uma ferramenta dentro do Instagram, que está tendo um alcance muito maior. Então, hoje, quando se fala de uma publicação de feed, ela tem uma vida útil dentro do Instagram. Então, é uma publicação que tem algumas horas de vida útil. E quem sabe ali depois no tagueamento de hashtags, uma pesquisa de SEO de Google, vai aparecer essa tua publicação novamente. Mas quando se trata de stories, de reels, essa publicação ela vai se perpetuar. No caso dos stories, fica 24 horas online e depois esses stories você consegue converter em destaques. Então, o mais importante de tudo é a hora que a pessoa entrar no teu perfil, fique clara a tua mensagem, o que você faz, o que você gera de transformação, como que aquela pessoa entra em contato. Por mais bobo que possa parecer, né, Bianca? Hoje tem perfis que a gente entra no Instagram, não tem telefone para você entrar em contato com aquela pessoa, não tem o endereço, não tem horário de funcionamento. Então, utilizar o teu Instagram de uma maneira estratégica, mas principalmente utilizar bastidores de uma forma bacana, pensar no conteúdo para mais pessoas, lembrar sempre de colocar o valor, porque é muito chato. Primeiro que é uma legislação, então o certo é sempre que você faz uma publicação nas suas redes sociais, colocar o valor. Mas deixar claro para a pessoa quanto custa, qual é a forma de pagamento, explicar para ela, porque ali já é uma objeção do cliente. Ela vai se identificar com o produto, ai, gostei, mas quanto custa? Qual é o valor? Não tem. Então, tornar esse conteúdo mais autêntico e com a cara da loja. Coloca ali os bastidores, como que está o dia a dia da loja, os clientes entrando, as pessoas gostam desse movimento, gostam de ter esse pertencimento, de se sentir ali dentro da loja. E, Kati, vamos pensar assim numa mensagem final, para a gente fechar esse conteúdo aqui com chave de ouro. Acho que assim, a mensagem final, Bi, é que não existe ninguém igual a você. Então, seja você nas suas redes sociais, e tudo é experiência. Então, se você tem um negócio físico, né? Eu sei que muitas pessoas aqui também têm e-commerce, mas se você tem um negócio físico, qual é a experiência que o teu cliente leva da tua loja? Então, transponha essa experiência para o digital. Só se coloque em movimento, sabe? A questão é essa, não é você fazer o perfeito, não fazer, deixar para amanhã. Só se coloca em movimento, começa a fazer hoje, que em poucos dias, poucas semanas, vocês vão ver a mudança acontecendo. Kati, deixa tuas redes sociais aí para quem quiser te seguir. Gente, eu estou muito mais presente lá no Instagram. Tenho até a conta no TikTok, mas ainda estamos evoluindo no TikTok, né? Estou conhecendo a plataforma também. Quem quiser acompanhar um pouquinho mais dos meus bastidores, sempre estou postando quando eu estou em cliente, quando eu estou gravando curso, quando eu estou em lançamento, perrengues do dia a dia. O meu Instagram é @catiucia_. Estou super disposta aí para ajudar vocês também. No que eu puder, contem comigo. Kati, muito obrigada por esse Eu que bate-papo. agradeço. Foi maravilhoso. Espero que nós tenhamos conseguido contribuir para você como empresário, para você empreendedor, para você aplicar aí no teu dia a dia, no teu Instagram, trazendo a autenticidade e a verdade. E a gente fica por aqui. Até o próximo conteúdo, Kati. Super Muito beijo. obrigada. Obrigada. Thank you.